you <sharp inhale> Opa, tudo bom? E esse daqui é o Royal RK87 Pro. Eu recebi esse teclado aqui da Royal para eu testar. Ele tem um preço um pouco mais elevado, com o nosso credo imposto, ele vai para 441. Porém, no dia 11, agora vai ter uma promoção com cupons. E eu acho que sim, dá para você poder pegar ele abaixo dos 50 dólares. E, bem, é, geralmente a Royal até que ela faz assim, teclados muito bons. Esse daqui seria o um modelo recém-lançado deles aí. E já vamos começar aqui vendo os seus modos de fábrica. E abrindo o teclado. Uma camada de plástico que é bem reforçada, né? Bem feita, até. Tem duas camadas de foam molde na base, uma densidade OK e a outra camada de silicone, e aí cobre toda a parte aqui da base. Essa é a plate embaixo dela. Tem mais uma camada de uma espuma para poder ajudar aí na acústica do teclado. Estabilizadores são pré de fábrica, bastante lube até. E aqui na parte do espaço também tem uma espuminha. Dá pra ver também que é uma plate bem flexível e sim, vai ser gasket mount. Tem dois gaskets e é um gasket de silicone. com diferente e aí vai dar uma amortecida na né, digitar E aí tem aqui também o um Switch pad. Aí cobra aqui na parte de cima da PCB. O encaixe da PCB universal de cinco pinos. Aceita aí qualquer suíte mecânico E a qualidade da PCB aparenta ser muito boa. Cara, é um teclado assim, muito completo mesmo em termos de modos de fábrica. E temos aqui também um layout TKL. Basicamente, ele só não vai ter os numéricos aqui, mas de resto assim. Temos setas, funções, tecla do F1. Do então, F12, e aqui pelo seu Manuel tem mais algumas configurações de atalho em combinação com a tecla FN. Bem completo, mesmo assim, em termos de multimídia. E aí, o que vocês acharam sobre o design desse teclado? Aqui nas teclas do meio tem aquela cor creme. Aliás, Pode ter relação com o seu switch, que tá bem interessante. A cor dele também é creme. As outras teclas têm uma cor um pouco mais neutra, cinza. Aqui já é um azul mais escuro. Detalhe aqui do plástico na cor cinza também. Detalhe ele da Royal. E aqui atrás, até que não tem nada tão chamativo assim não. E sim, teremos a famosa rodinha de volume, que ela é bem tática, cara. tem uns steps bem marcados a cada rolagem. É para você aumentar o volume, mas tem como também configurar para outra função pelo software. Aí outra coisa também que conta de um pouco e puxar mas do visual é as teclas que não padrão cherry aquelas que tem aquele perfil que tem aquele perfil um pouquinho mais baixinho essas teclas são sim, em plástico PBT, tem uma sensação agradável na superfície. É double shot também, então os caracteres não vão desaparecer com o tempo. A única parte assim, que você vai ver uma rebarba vai ser aqui na parte inferior, em algumas teclas. E de acessórios, veio só o básico, como um cabo emborrachado, sendo USB tipo C. Tem 170 um 70 de comprimento e ainda bem que fica desse lado o encaixe. Eu prefiro bem mais quando é do lado esquerdo. O removedor de teclas e suítes da Royal. E também veio aqui alguns suítes extras. Esse suíte, ele é o Cream Suíte. É um suíte linear, até que ele tem uma suavidade boa na né, descida. Tem uma construção também muito boa. Encaixe de cinco pinos, cabecinho no estilo box. É um suíte da própria Royal e ele exige 45 gramas para você apertar. Até que é bem macio sim. E abrindo ele aqui, dá para ver ali um pouquinho de lube nos trilhos, no cilindro do switch também. E a maior concentração tá ali nas perninhas. E aqui na base também tem um pouco de lube ali no cilindro e é onde acontece o contato com o trilho. E aí acaba oferecendo uma suavidade bem boa aí na descida do switch. E de fato, até que tem uma pegada bem toquezinha esse teclado com esse switch. Tem uma acústica agradável. Ele é até um gasket mount, ele tem um gasket diferente ali, como eu mostrei. Só que ele passa uma sensação levemente de amortecimento, tá? A experiência gasket aqui não é tão intensa como em alguns outros teclados, não, tá? Mas sim, você percebe que, né, ele tem uma pegada um pouquinho diferente em relação a tá? um teclado que não é gasket. Tem uma digitação, assim, bem bacana mesmo. Já sobre os estabilizadores, olha, eu achei eles bem decentes também. eles são bem melhores sim, do que teclados assim mais de entrada aliás até melhores do que alguns teclados até mais caros do que ele novamente tem aquela presença toquezinha bem boa cara de fato o sweet cream é que faz um bom papel também então assim eu gostei bastante dos estabilizadores desse teclado principalmente pela, pelo sonzinho que ele proporciona já em termos de construção, então, se eu pegar ele e fazer aquele teste de força, eu sinto que ele é um pouco flexível devido aí. A pegada dele gás que então a perceber ali é flexível, porém de forma alguma eu sinto sendo algo frágil. O acabamento desse plástico aqui tá no mesmo nível de qualidade de outros teclados da Royal que eu já testei, geralmente eles dão uma boca prechada assim ali. Então assim, rebarbas aqui, por exemplo, não tem em nenhum canto do teclado. Aí aqui atrás dele, tem os pés emborrachados e também vai ter de dois níveis. Emborrachado aqui e o outro também já é emborrachado. E o bom também, né, que ele não é aquele pezinho frouxo, é algo assim que é bem fixado aqui. Sem ser molenga E também ali sem os pezinhos já tem uma pequena inclinaçãozinha dele aqui E sobre a sensação do toque desse plástico então Como é que eu posso descrever? Digamos que não tem aquele aspecto tão suave não Mas também não tem aquele aspecto barato não sabe Eu diria que tá ali no meu termo assim pela faixa de preço dele Não tem nenhum tipo de aspecto assim que acaba sendo desagradável não Os encaixes são bem feitinhos até Em praticamente todo canto do teclado Até que tem um bom trabalho feito aqui 858 gramas sem ele ter nenhuma bateria interna, tá? Porque ele só funciona com fio. E a respeito desse teclado ter um software ou não? Ele até tem, só que é um software universal que você usa sem precisar baixar pelo navegador. Cara, eu tentei fazer de tudo aqui para reconhecer esse teclado, só que não aparecia de jeito nenhum o nome dele lá para baixar o firmware, para selecionar a opção dele. Eu já usei esse software em outro teclado uma vez. Enfim, eu não consegui aqui, cara. Eu acho que a Royal deveria ter usado um próprio software deles, como eles sempre fizeram em outros teclados deles que eu já testei antes. E comentando aqui se eu acho que esse teclado vale a pena ou não, cara. Ele é um bom teclado, sim, só que eu acho que ele tem que ter um preço um pouco mais competitivo, um pouco mais barato, porque contra ele tem o Aula, que ao meu ver é mais interessante sim, por oferecer mais coisas, como por exemplo, ter a conexão sem fio e custando um pouco mais barato. De fato, esse teclado que dá o real é muito bom. A coisa que eu mais gostei nele foi o Sweet Scream, que são realmente muito, que são muito bons. A experiência de estação desse teclado é bem agradável, tem um som agradável, experiência gasket ali, bons mods de fábrica. Aliás, né, o foco desse teclado é realmente Entregar, né? Essa essa acústica realmente com essa pegada bem toquezinha e acho que ele oferece isso muito bem devido aí todo o conjunto dele de teclas, switches, modos de fábrica, enfim, no geral, assim, ele realmente tem uma pegada bem forte aí de um teclado custom, para que já montado aí que você já pega, mas ele fica devendo aí por ter um preço um pouquinho salgado e faltando a conexão sem fio também. E a única forma que tem de você pegar esse teclado é somente em promoção com cupons, para ele conseguir ficar abaixo dos 50 dólares. E o máximo que eu tentaria pagar nesse teclado, olha, seria. 270 reais, assim sendo bem generoso, tá? E bem, pessoal, eu vou ficando por aqui. Qualquer dúvida, pode perguntar nos comentários. Como sempre, muito obrigado por ter assistido. Valeu e até o próximo. Falou.